Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Diego Shadows, trazendo mais um vídeo aí pra vocês de Ark. E vamos continuar a nossa série aí, cara, sobrevivendo na selva. Tô aqui mais uma vez aí com a minha esposa Jéssica. Oi pessoal. E hoje, galera, a gente tem uma boa notícia pra dar pra vocês aí, mano. Uma outra tribo aí abandonou o servidor, eles iam mudar de server, né amor? Isso. E passaram pra gente vários animais aí que eles tinham, cara. Agora sim a gente tá um pouquinho mais forte, né amor? Sim, bastante. Tão bem feliz aí que tem vários animais aí que a gente tava querendo domar, mano. Enfim, a gente acabou ganhando. Já começa aqui pelos piteiros, ó. Dois piteiros level 200 mais. Esse daqui é o Icarus, que é o meu. E esse daqui é o Fly da Jéssica também. A Jéssica tava querendo um piteiro aquele dia, mano. A gente domou um pra mim lá e tava faltando domar um pra ela. Mas os caras foram gente boa, cara. Passaram pra gente, né, amor, os animais aí. Nossa, muito legal. Vou mostrar pra vocês outros animais na base lá, mano. A gente veio pra cá que tá muito frio, cara. Ficar na base de metal é muito frio, não, mano. Muito gelado. Ó, galera, os status dos bichos aqui tão bom, cara. Esse daqui tem 1300 de estamina e tá com o dano de combate de 317 e velocidade de 215, cara. Tá um pouco mais rápido já que o nosso e ainda tão upando os bichos, né, mano? Estão, nossa, é incrível, né? Sim. Level alto, assim, não para de upar, é engraçado, né? É, muito top, cara. Ainda tão subindo de level, vários animais lá da base ainda tão subindo. Deixa eu ir mais devagar aqui um pouco, que o piteiro da Jéssica não é tão rápido. Não. Vou dando uns sprint e parando aí pra alcançar a gente aí. Mas foi muita sorte, cara. A gente tá uma feliz mesmo aí que tem agora vários animais na base lá. Pra vocês terem uma noção, cara, tem 6 Rex de level 200 mais agora. Nossa, todos lindos. Nossa, é bem top, cara. Dá até uma emoção, né, amor? Muito forte os bichos. Nossa, eu adoro essa área do Ark, mano. Essa área nova aí tá muito top, cara. Ah, você vai passar eu rapidinho aqui. Seu piteiro voa muito rápido. É esse daqui. Olha, eu tô bem pesado ainda, cara. Eu tô com um sniper. Ah, tem que mostrar pra vocês aqui também, mano. Fora os animais, eles deram pra gente blueprints, né, amor? Isso. Muita coisa, cara. Blueprint de armas boas, cara. Eu tô com um rifle de assalto aqui e tô com uma sniper boa também, de 220 e poucos de porcento de ataque, mano. É muito bom mesmo. Temos várias blueprints mesmo que... São raras, né, amor? Nossa, agora vai ajudar bastante a nossa série aí, galera. Tem vários animais aí que a gente tava precisando, cara. Olha aqui, ó. Duas águias também. Essa tá upando ainda. Tá no 185. E tá upando muito rápido. Você mata um animal com ela ganha bastante XP e ela vai subir mais. Isso. E essa daqui da Jéssica também. Ela tava querendo uma águia branca. Tava muito. Que engraçado. Até foi no episódio do piteira, né, amor? Que você comentou. Foi. Foi mesmo. E agora tá aqui, ó. Level 209 já. E aí, os status dela são bons também. Aqui tem um carno. Level 209. Eu tava precisando domar um carno pra pegar ovos. Isso. Esse bichinho aqui já era nosso. É, esse eu domei. Esse aqui é o Apollo. Um urso, cara. Muito forte. Level 182. Muito forte mesmo. Depois eu vou tentar usar eles pra vocês verem, hein. Nossa, muito top ele. Aqui um tigre dente de sabre. A pantera leva 214. Muito legal também, mano. Nossa, são tudo violentos os bichos, mano. E esse anquilo, né, amor? O Minecraft. Ah, o anquilo também, ó. 148. O Minecraft. Muito bom, cara. A gente fez também outras plataformas. E a gente tinha esse mesmo Cats on Us. Fiz a plataforma pra pegar mais metal com a Jéssica no anquilo, né? Fazer aquele esquema lá pra não pesar os animais, né, amor? Ficou bem legal. Só que a gente fez no outro... No outro Cats ali, mano. A gente ganhou mais 2 Cats ou fêmeas, cara. Agora temos 3 Cats ou fêmeas. Sim, cara. Agora sim. Olha aqui, cara. 6 Rex 200 mais. Ai, esse daqui lindo. É o Moon. Level 200. Tá upando ainda. White Snow. Botou um level ovo, 203. Né? Botou um ovo ali já. Isso aqui é Iris. Level 225. Essa aqui é Hera. Level 211. Esse é o Zeus. 206. E esse é o Brain, level 227, cara. De todas as estatísticas dos animais que são muito fortes, mano. Nossa, todos esse daqui são... tá com 13 mil de vida. Tem 389 de ataque. Ah, tem um ali que tá com 17 mil, né, amor? Sim, nossa. São muito fortes. Todos eles têm um ponto bem forte, né, amor? Tem. Nenhum é à tipo, toa. Os que não estão com um ataque tão bom, estão com uma vida bem boa. Acho que é o White Snow aqui, ó. Isso. Esse daqui tem 17 mil de vida, mano. E é linda, né? A maioria é fêmea. Sim, a maioria aqui é fêmea. Parece... Tá botando muito ovo, cara. O Zeus e o Bran são os únicos machos. O resto é tudo fêmea.
Muito ovo mesmo. Sim, agora sim, cara. Estamos formando bastante ovos aí. E o melhor de tudo, cara, eles deram uma geladeira pra gente socado de ovos, cara. Passei tudo pra nossa geladeira aqui. Os dois oviraptor tem também. Tem cento e poucos ovos de rex, tem ovos de espino, só não tem de quetzal ainda. É, infelizmente. Ah, só que agora a gente tem três fêmeas, né, amor? Nossa, agora. Ó, aqui estão as outras duas, né, amor? Se a gente conseguir um quetzal macho, nem que seja level baixinho, né, amor? Uhum. Ó, o quetzal eu vou pegar aí, galera, de um level 4, só pra tentar ter ovos de quetzal. Isso. Pra poder pegar um giga maior, cara, de level mais alto, né? Nossa. Esse nosso aí já tá no 52, ó. Tá é violento também, mordida forte, cara. Então, guys, esse daqui é um Quetzal de level 192 e um Quetzal de 188, cara. Eu fiz essa plataforma aqui nele, mano. Essa plataforma ficou bem top. Nossa, ficou muito legal mesmo. A Jéssica sobe com o Anquilo aqui, ó. E ela deixa o Anquilo nessa área aqui, que ele fica um pouquinho mais baixo aqui no nível do metal, cara. Dá pra pegar certinho, cara. Nossa, é muito top mesmo. Dá pra farmar muito metal com ele. Bastante. Agora a gente vai fazer muito isso, cara. Pegar bastante metal, trazer ali. O cara deixou uma forjona ali fora também, né, amor? Isso. A forja. Nossa, fora da base dele ali, mano. Aquele negócio é muito bom. A gente precisa upar logo pra fazer. Sim, cara. E é muito mais rápido pra derreter o metal, cara. Muito mais rápido. Ele derrete de 20 em 20, né, amor? Parece que nossa, sim, né? Nossa, é muito bom. Muito só bom. Que é bem mais rápido comparando com o forno normal, né, amor? Nossa, não tem nem como comparar, mano. Forno normal dá até agonia. Demora muito. Dá, mano. Agora vai trazer muita quantidade, assim. É melhor ter, cara. É verdade. Só que como ele não podia craftar pra minha forja, os outros caras já tinham vazado do server. Então ele deixou ali fora um pouco, dá pra gente usar um pouco aí. Ó, é. Tem até um oviraptor que ele deixou aqui. Dois. Isso. Esses oviraptor aqui ajudam a acelerar o processo pra ter mais ovos, né, amor? Isso, e é verdade mesmo. A gente tá tendo bastante, né, amor? Antes era meio raro. Verdade, agora tá bem mais rápido a produção dos ovos aqui, cara. Isso. Fora que já tem muitos ovos aí, mano. Eu tô querendo domar um megalodon. Que tem vários inscritos aí que já pediu, então em breve já vou fazer as rações deles aí, galera. E vou fazer um vídeo aí do mano, vai ficar bem top. Nossa, a gente tá precisando mesmo, né, amor? Olha os lobos, mano. Eu tava querendo lobo, mano. Olha agora aqui, ó. Muito top. Cinco lobos top, cara. Esse aqui é 181. Esse é o Morte Branca, que eu mais gostei, mano. Isso. Saindo com ele aí às vezes com a Jéssica, depois eu vou sair pra vocês verem aí. Esse aqui é o 208. Esse é 168. Essa é da Jéssica aqui, a Ivy. É a única 211. Fêmea. A única fêmea, né, amor? É. E esse daqui é o level 210, cara. Da Air Trooper. Nossa, aí é muito legal. Muito legal. Nossa, mesmo, mano, os lobos. É muito top, cara. Olha, a movimentação deles. Nossa, é muito da hora. Fica muito top você montado. Fica muito chique, né, mano? Fica. Muito legal. Sou muito encanado, cara. Mano, mas vocês não têm noção a força que tá esses bichos, mano. Eu e a Jéssica matamos um Rex com os dois, né, amor? É, verdade. Depois a gente vai sair farmar pra vocês verem, mano. A gente farmou muita carne em pouquíssimo tempo com eles. Uhum. É incrível mesmo. Nossa, são muito fortes, cara. Dá ah, até ânimo, né, amor? A gente ganhou mais um castor também, né, amor? Ah, verdade, tá aqui, ó. É tanto bicho que a gente ganhou que a gente até esquece. Cara, a gente fica até perdido aqui agora. Ó, esse é o Alvin, né, que a gente já tinha domado aí no episódio... Isso. Alguns episódios atrás. E esse daqui é o Ali, que tá level 202, mano. Nossa, ele é bonitinho também, né? A corzinha. É legalzinho ele, cara. Ele é preto e branco, né, mano? É, muito bonitinho, ó. Sei porque não, eu gosto hora, dos bichinhos. Mano. A gente ganhou também mais um tatu, que é o Alard, level 62. Que ganhou bastante coisa, né, amor? Que tá ajudando bastante. Nossa, cara, ajuda muito. Se a gente fosse domar tudo isso, ia perder muito tempo, né? Nossa, não ia ter como, cara. A gente ganhou mais um. Não ia ter tempo, não. Esqueci o nome, amor, desse bichinho aqui, ó. Qual? Esse, o Tranduil. Ah, sim, cara. Ganhou mais um. Ganhou mais um parceiro aqui pro Tranduil. Isso. Esse daqui leva 205, mano. É o War of Fair. É. É muito top, cara. E ele tá com um dano de combate muito alto também, mano. Os bichos aqui são muito fortes, cara. São, nossa, muito top mesmo. Não, mas é top demais, cara. A águia com level mais alto, assim, é outra coisa, né, amor? Nossa, eu tô... Muito gostoso, cara. Amando isso daqui. Nossa, muito a gente gostou muito, mano. Bom, pessoal, então eu queria aproveitar aí pra mandar um salve pra mais alguns inscritos aí que pediram. Então eu queria mandar um salve aí pra Isadora R, pro José Edson, e ele pediu um salve aí pros amigos dele, Daniel Plaviak e Daniel Mombelli, e pra tia dele, que é a tia Arromba. Um salve aí pro Ian Nicole Silva, um salve pro TT Games e pra cidade dele, que é Campina Grande. Um salve pra Evelyn Beck Schmid, espero que eu não tenha errado. E ela pediu um salve aí pro Rio de Janeiro,
pro Rick4K, pro JV Gamer, pro Dark e pra prima dele, Carol Martins Smorfett. Um salve aí pro Vini e pro canal dele, que é o Vini Gamer, pro Mar Game Brasil, pro Souza Gamer. E ele pediu um salve pro Bruno, pro Luiz Paulo, pro Anderson da Alberto, pro Lucas e pro Emerson de Ark, pro Game Vício. E ele pediu um salve aí pro pai dele, que é o Edson, pro Gustavo Henrique, pro Diego Santos e pro irmão dele, Caio, pro Survivalist 1, pro Igor Game e pro primo dele, Bruno. E ele pediu um salve aí pra cidade dele, que é Lagoa de Itaenga, ou Itaengá. Pro Tor Play, pro Eric Roberto Reis Neves, pro Melhores Jogos 3D HD, pro Dario Moraes, pro Carol Player, pro Kaique Silva, pro Vinícius Paixão, pro Miguel Fornelos, que ele é de Portugal, pro Henrique Barros, pro Bruninho Vlogs, pro Matheus Felipe e pro irmão dele, que é o Rodrigo, pro Kaique Santos, pro Fefe Gamer 2404, pro Jarlison Silva de Souza, pro Pedro Clash, pra Déia Lúcia da Silva Dávila, e ela pediu um salve pra Paz do Mundo, pro Daniel Castro e pro amigo dele, que é o Samuel, pro Trufado Games BR, pro Gamer Botim, pro Vini4K, pro Homem dos Olhos Pretos, pro Matheus César e pros amigos dele, Isaac e Júnior, e ele também pediu um salve aí pra cidade dele, que é Taubaté, pro Fevemas Extreme, um salve aí pro canal OTX Games, pro Augusto Santos, e um salve aí pro Samuel Cesário e pra prima dele, que é a Sarah Kellen. Então, um salve aí pra todos vocês. Valeu mesmo aí a cada um de vocês aí que tá dando apoio na série aí, mano. Eu fico muito feliz mesmo. Então, um abração aí pra todos vocês. Ah, galera, eu olhei aqui os hacks aqui com o Bionic Hacks, mano. E lembrei que tem uns inscritos aí que perguntam como que eu faço pra domar esses robôs aqui, né? O que significa eles e tal. Então, galera, é só um Rex normal mesmo que tá com a skin de Bionic Hacks. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha, ele tá usando a skin de Bionic ali. É essa daqui, ó. É equipada na área de costume ali. Se você tirar na hora, ele volta a ser um Rex normal, né, amor? Isso. E pra liberar ela, você precisa ter domado todos esses animais aqui, cara. Do dossiê aqui, ó. Como vocês podem ver, pra gente ainda falta muito pra domar aqui todos. Nossa, muito mesmo. Mas a gente tinha ganhado a Bionic Rex antes, né? Por isso que tava equipada nos nossos Rex ali. E agora ganhamos mais esses aqui que vieram também com bastante Bionic, mano. Bastante Bionic Rex dos costumes, né, amor? Isso. E é bem da hora, mano. Vale a pena mesmo vocês tentarem comprar aí no server. Se você joga no servidor online, é mais fácil até comprar, mano. Sempre tem uns caras que vendem, né, amor? Sempre. E não vendem tão caro, mano. É mais fácil pra vocês comprarem aí. Mas se você joga sozinho mesmo, daí acho que tem que domar todos os animais ali, cara. É verdade. Eu imagino se tivesse pro Giga, né, amor? Nossa. Até a Jéssica tava falando, mano. Imagina que top que ia ficar ele, cara, de robôzão. Ia ficar bem assustador, né? Porque olha o tamanho dele. Nossa, cara, ele é gigante. Ia ficar muito top mesmo. E falando nele, né, amor? Tem um inscrito aí que pediu pra me mostrar a Rage. Tem uma galera aí que tá querendo ver também, mano. Como que ele fica quando ele entra em Rage. A fúria do Giga, mano. Vou tentar mostrar pra vocês ali fora, ó. Deixa eu guardar todos os meus equipamentos aqui nele. Ai, que medo que dá. Vou subir todos aqui pra ele, ó. Aí fica mais fácil, mano. Bom, galera, então eu vou passar todos os meus equipamentos no inventário do Giga. Vou achar um lugarzinho aqui que dê pra mostrar a rage dele aí e já volto. Bom, galera, acho que dali, ó, já é uma altura boa pra cair com ele, mano. Acho que já vai entrar em fúria, né, mano? Ai, com certeza. Se não der pra pegar na minha câmera aqui o olho dele amarelo, mano, o jeitão que ele fica, vou pedir pra Jéssica ali mostrar o ângulo que ela tá ali, mano. Dele entrando em fúria, que vai ser bem da hora, né, amor? Vai. Vamos ver aqui, ó. Ai, meu Deus. Ó, já entrou Nossa. Em fúria. Ó, na hora, mano. Nossa. Quebrou meus ossos. Já era, não deu nem pra cair Gente, no chão, mano. Olha isso. Muito top, cara. A Jéssica vai mostrar aí como que fica o olho dele aí pra vocês na câmera dela. Nossa, fica aceso. Dá muito medo. Se eu tivesse lá no chão agora... Ia tá infartando. Bom, vocês viram aí, né, mano? Quando ele entra em fúria, não tem como escapar, cara. Se tiver algum amigo seu perto com algum dinossauro mais fraco, né, amor? Ah, não. Com certeza ele vai matar, cara. Vai atacar tudo que tiver em volta. Se acontecer isso na sua base, ele vai comer tudo que tiver no seu quintal, mano. Não vai ter escape. Nossa. Ele é muito forte, né, amor? Muito, muito. Ele faz um estrago. A mordida dele é violenta, mano. E olha que o meu aqui é level baixo, cara. Agora tem uns caras que tem level 200 mais aí, que são um monstro mesmo. Nossa. Ele é incrível, né? Assustador e incrível. É muito forte, mano. A mordida dele aqui tá
quase upando pra 44%, tá 43,9%. Se ele upar mais um level, ele já vai, né, amor? Isso. Mas vocês viram que top, mano, o olho dele aceso assim, cara? Nossa, dá muito medo. Muito fica da hora. Com o olho de alfa, né? Fica. Verdade, fica parecendo um alfa, cara. Nossa, dá muito medo, gente. Se estiver no chão, não adianta nem correr. Nossa, cara, não tem escape, mano. A fúria do Giga é... é trash. Vou guardar ele aqui. Muito da hora, mano. Agora que a gente já tem três fêmeas de cats, ó. A gente vai tentar achar um macho level 4, cara. E tentar domar, né, amor? Isso. Só pra poder dar os ovos mesmo, cara. Sendo level 4 já vai ficar mais fácil pra gente. Aí com certeza agora vamos ter os... é, vai dar pra farmar os ovos dela, né, amor? Isso. Infelizmente os caras não deram pra gente ovos de cats, ó, né, amor? É, por enquanto. Se eles já dessem, seria bem mais fácil pra gente, mano. Nossa. Eu poderia tentar procurar um Quetzal, um Giga de level mais alto, cara. Nossa, se tivesse mesmo, né, amor? Uhum. Mas é justo qual não veio. Verdade. Bom, galera, então eu vou mostrar pra vocês aqui o lobo agora. Os lobos são muito top, cara. E também, galera, se vocês gostarem de algum animal e querem ver farmando com ele, nunca viu e tal, quer que a gente mostre aí, pode deixar nos comentários aí que a gente mostra, mano. Eu queria mostrar pra vocês o lobo aqui, gostei muito dos lobos, cara. Também, é muito da hora. Muito da hora, né, amor? Eu peguei o Morte Branca aqui. Esse é o Morte Branca mesmo, mano. Se pegar player, acho que arrebenta player, cara. Nossa. É muito violento também. Os animais também. Aqui, ele já ataca muito, né, amor? Já. A Jéssica já tá com a Eve. Os dois lobos monstros, cara. Vocês vão ver agora, mano. Nossa, é muito legal. É legal o jeitinho, né, amor? Dá assim o Ivana. Mas da hora, é mano. Muito bonitinho. Eles são top, cara. Bom, vamos caçar, amor. Vamos ver se tem alguns animais aqui, ó. Vamos. É muito legal andar com eles. Eles são muito fortes, mano. Olha, já sangrou aqui o Wolf Raptor. Level 48, ó. Na hora, vai, mano. Ó, a Jéssica atacando aqui o Parasauro. Ó. Ah, coitado. É muito forte, cara. O Parasauro é level 64. Não dá tempo nem pra escorrer. Muito da hora, mano. Olha como ele arrebenta, gente, mano. Do céu, muito rápido. Olha isso, mano. Se vocês estão jogando num server e ainda não tem um Rex, mano. Se conseguir domar um lobo, mano, já ajuda muito vocês a farmar carne também. Nossa, ajuda bastante. Iguana. Vamos ver que level que essa tartaruga é. Já tá saindo, né? Já. Level 20, a tartaruga é resistente, cara. Não, tartaruga level 60 e pouco. Quanto? 60 e pouco. Nossa, mano. É. Bom, vamos ver se tem uns animais mais fortes pra cá, ó. Pra vocês verem, mano. Ele é muito forte, não, mano? Muito, é muito legal. E tipo, eu e a Jéssica atacando junto, mano, o animal. Arrebenta mesmo. Nossa, gente, foi um Rex, né, amor? Ó, um trike. Olha, da hora. Olha isso, mano. Muito violento, mano. Olha, mano, esses lobos aqui estão matando mais rápido que o meu Giga, mano. Verdade. São muito apelão, cara. Toda hora que ele dá chance pros bichos escaparem, né, amor? Não, cara, não tem nem chance, mano. O Parasauro geralmente corre muito rápido. E... ó. Não tem vez com lobo, não. Não tem nem chance, cara. Vamos tentar achar algum animal mais forte ali pra mim atacar junto com a Jéssica pra vocês verem, cara. Vamos. Vamos ver se tem algum Rex ali perto da montanha, amor? Vamos ver. Nossa, cara, eles atacam Rex assim na hora, mata, mano. Ó um Rex aqui, ó. Opa. Vamos ver que level que é esse. Level 112. Olha. Vamos tentar atacar junto com os dois lobos? Vamos. Vamos ver, mano. Ó, um Rex sem mais aqui, ó. Vamos ver se nossos lobos tão fortes mesmo. Se vê que vai descer a vida, nós sai correndo, mano. Ah, claro. Vambora, então. Eu tô atacando aqui já. Tô chegando aí. Olha, cara, já começou a sangrar, mano. Olha isso, cara. Dois lobos contra um Rex cento e pouco. Olha isso. Foge não. Ó, o bichinho pula e vai atrás, mano. Tem muito fôlego. E eu não levei nenhum hit do Rex ainda, olha isso. Já era, mano. Nossa, amor, são muito apelão. Olha, eu acho que esse vai ser o meu bichinho favorito aqui, hein. Mano, o nome da nossa tribo aqui já é Night Wolf, né? Isso. Agora a gente tem esses lobos aqui que são muito apelão, cara. Ó a águia vindo aqui, cá, ó. Não, vem, águia, vem. Não. Quereninho levar a mordida, mano. Ó, na hora, mano. Level 36 a águia. Nossa, estego aqui, gente. Ó.
demais o lobo, hein? Mano, mas lobo matar Rex, cara. São muito apelão mesmo. Muito bom, mano. Olha o Estego, mano. Level 52, cara. Estegos são resistentes pra aguentar a pancada, cara. Nossa, muito encanado, mano. Muito chique, né? Ó, andar assim, cara. O Ivani, assim, ó. Imagina, amor, chegar perto dos players, né? Fazendo Nossa, isso. Nossa, cara. Mano, isso aqui pra comer player, acho que dois tapas já mata, cara. Verdade. São muito enganados, cara. Vamos ver se tem mais algum Rex ali perto da montanha, mano. Tô matando um Estego aqui. Na hora, Jéssica, mata, cara. Olha lá, sangrou já. Olha, gente do céu. Level 50 e pouco na hora. Não, cara, é muito apelão, cara. Os lobos estão muito overpower. Tem o urso também aí. O urso é muito forte, cara. Qualquer hora eu mostro pra vocês em outro vídeo aí. Senão esse aqui vai ficar muito longo, né, amor? É verdade. Se for pra mostrar cada animal que a gente ganhou, cara, certinho aí, demora muito, mano. Então... Nossa. Todos os animais que a gente ganhou é muito bom. São todos bons, cara. Os Rex são apelão também. Tem Rex ali com 400 de ataque, mano. São muito fortes mesmo. Tem Rex ali com 17 mil de vida, né, amor? Tem. Então já dá pra imaginar. Cara, se aqueles Rex ali pegarem nosso Giga junto, eles matam. Giga, com mano. Com certeza. Com certeza mata. Com certeza. Olha, esses lobos aqui estão muito overpower, cara. Olha. Tipo, muito da hora mesmo. Não precisa de Rex com esses lobos não, hein? Não, cara. Ó, oh, amor. Os animais vendo os bichinhos chegando assim, uivando, cara. Você nem imagina a dor que eles vão sentir agora. Ó. Verdade. Opa, deu um lag aqui. Ó, nossa, cara. Amor. Uma mordida, matei o Pench. Na hora. Muito ó, demais. Aqui, daqui, ó. Nossa. Nem vou comprar a briga. Ó. Olha, mano. Gente, o Anquilo às vezes dá um trabalhinho até pro Rex matar, né, amor? Dá. Ó, galera, se vocês verem um player aí andando com um lobo no servidor, mano... Se esconda. Não fique muito perto, não, se for servidor perigoso aí, que... Os lobos são overpower, cara. Além de serem muito rápido, né, amor? São. Bom, galera, a gente tá procurando mais Rex aqui pra matar. Por enquanto, nada, né, amor? Não, nenhum. Não tem mais nenhum, cara. Eu queria matar um Alpha também com ele, cara. Nossa, verdade, Alpha, né? Raptor, né, amor? Acho que ele consegue matar bem. Sim, porque os lobos ainda estão upando, cara. Esse daqui tá quase subindo mais um level, mano. Mas eles estão muito fortes, né, amor? Nossa, demais. Surpreendeu muito mesmo. Olha aqui uns tigres aqui batendo no Anquilo. Olha os lobos, cara. Vou habitar esse aqui também. Aí, ó. Olha, cara, são muito apelão, mano. Nossa. Muito da hora, cara. Muito chique mesmo, isso aqui são muito top. Ó, tem uma águia ali, cara. Aproveitar e mostrar pra vocês aqui a sniper, cara. Tô com essa sniper aqui, ó. Que é um pouco mais forte, né, amor? É verdade. Ah, deixa eu ver, ela tá por ali, ó. Vamos ver se ela vai vir pra cima. Se escondeu atrás da árvore. Tem outra aqui, ó. Tá vindo. Tá vindo? Tá. Ó, galera. Nossa. Já era. Level 16, mano. Só que essa sniper tá dando mais dano do que o normal, né, amor? Tá. Nossa, tá então ela é bem forte. Tá vindo mais uma, parece? Ah, não. Tá indo atacar o Anquilo. Tá atacando o Anquilo ali? Tá. Ah, tá. Não vou matar a águia que dá dó, mano. Tem um carno ali em cima. Vou tentar dar um tiro na cabeça do carno ali, mano. Ele já sentiu, já. Ó, já tá sangrando ali, mano. Foi atacar a águia. E ele tá longinho, mano. Vou tentar ajudar a águia lá, cara. Aí já Nossa. Era o carno, level 44, mano. Nossa, 44 já. Esse sniper aqui é muito forte, mano. Já dá um trabalhinho pra matar, né? Uhum. Ó, lobo. Nossa, mano, morte olha só. Morte branca, meu Deus. Não morte deu... branca que salvou o dono, mano. Não deu nem tempo de eu reagir. Muito top, cara. Os lobos estão muito apelão mesmo. Mas pensando bem, eu quero esse daí pra mim, viu? Não, pior que o seu também tá muito forte, né? Tá sim. O da Jéssica é leve mais alto que o meu ainda, cara. É. Ó, galera, aqui também tem um rifle de assalto, ó. Muito da hora, deixa eu ver se tem algum animal aqui por perto pra gente testar. Não tem nenhum agora, mano, atirar na pedra aqui mesmo. Ah, na sua esquerda, ó. Atrás de você tem um Anquilo brigando com a águia até agora. Vamos dar um Anquilo com a águia, né? Isso. Ó, Anquilos são resistentes, cara. Deixa eu carregar Nossa. Aqui. Tomara que o lobo não compre a briga, mano. Chega. Quero acertar a águia. A águia matou antes, mano. Mas é muito da hora o rifle de assalto, cara. Vou tirar aqui na parede, ó. Olha os buraquinhos aqui, ó. Muito Opa. Da hora, mano.
Vixe, a águia tá querendo vir pra cima da gente também, ó. Ó, nosso lobo, ó. Nossa, é muito legal, né? Mano, os lobos estão muito apelão, cara. Adorei. Olha, os lobos. O nome da nossa tribo aqui é Night Wolves. A gente não tinha nenhum lobo, mano. É verdade. Agora nós temos esses lobos aí apelão, mano. Olha. Olha o lobo, cara. Na hora. São muito apelão, cara. Vamos ver como é que tá os status desse, ó. Esse daqui tá com 334% de ataque também, mano. Por isso que é apelão, sim. Nossa. E tá com 2.400 de vida e 1.400 de estamina, mano. Muito bom, né? São. Bom, galera, então se vocês tiverem dúvida aí pra mostrar algum animal que vocês gostaram ali também, que a gente ganhou, né, amor? Isso. Pra mostrar em outros vídeos aí, podem falar pra gente no comentário aí que eu tento mostrar, mano. Qualquer dúvida que vocês tiverem também aqui sobre os animais e tal, eu tento explicar pra vocês também. E qualquer dica que vocês tiverem, sempre são bem-vindas pra gente, né, amor? Com certeza, sempre. Sempre são bem-vindas, mano. Então é isso aí, cara. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. A gente vai ficando por aqui, né, amor? Pra não ficar tão longo o vídeo. Sim. Aí hoje. Hoje foi um vídeo mais mostrando os animais aí pra vocês. Verdade. Mas espero que vocês tenham curtido aí, mano. Se você gostou do vídeo, deixa seu like aí que ajuda muito. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, cara, pra ficar por dentro dos próximos vídeos. Muito obrigado mesmo aí por ter assistido. E valeu!